Não tem jeito. Por onde ela passa, tudo fica uma maravilha. Aqui na Record TV, já apresentou programa infantil, musical e de entrevista. Mas, recentemente, causou bastante ao participar do reality show A Fazenda. Polêmica, Mara Maravilha deixa sua marca em tudo o que faz. E nas comemorações dos 70 anos da Record TV, ela abriu as portas do apartamento para contar todas as histórias de bastidores e mostrar os figurinos daquela época. A apresentadora também voltou aos estúdios da emissora e recebeu uma surpresa. Esse telefone não para. Alô? Alô, Mara? Oi, Michael, tudo maravilha? Tudo maravilha! E vai ficar melhor ainda se você topar gravar uma entrevista comigo, o que você acha? Agora? Sim, agora. É só o tempo de chegar aí na sua casa. Ai, claro que pode, eu vou desmarcar tudo que eu tenho aqui. Vou trocar de roupa, então. Tô indo. Já tô chegando. Tcharam, cheguei. Uau, que rápido! Pois não é? Televisão a gente faz assim. Aos 15 anos, a baiana Eliemari Silva da Silveira apareceu pela primeira vez diante das câmeras na TV Itapuã, emissora da Bahia que hoje faz parte do Grupo Record TV. Depois de se mudar para São Paulo e trabalhar em outras emissoras, ela assina contrato com a Record TV em 1996 para apresentar o programa infantil Mara Maravilha Show. Está começando o Mara Maravilha Show pela sua, pela minha, pela nossa Rede Record de televisão. Como profissional, ter no currículo que eu trabalhei, tenho as portas abertas na Record, isso para mim é muito gratificante. Foram quatro programas hoje diferentes na Record TV. Mas era uma super produção. Tudo que eu fiz na Record, tudo, foi com excelência, de forma extraordinária. Quando estreou, o Mara Maravilha Show era semanal. Mas o sucesso com a criançada foi tão grande, mas tão grande, que o programa passou a ser diário. Eu tenho lembranças muito fortes também de personagens que eu fiz. A Esgruvolática, que era o meu lado humorista. Cada mulher feia, se eu fosse fogo, queimava ela. Tinha uma professora, a professora Marinha, que eu imitava uma professora que eu tinha na época, que era muito turrona. Ai, quantas crianças! Esses são os meus alunos. Por favor, dá licença. Deixa eu sentar. E a Mariara era um personagem que abordava sobre os temas da fauna, da flora. Cortar uma árvore pode representar o fim de nossas próprias vidas. E também personagens temáticos. Um oriental, aí falava da cultura oriental. Uma africana, espanhola. Pode que tal ser uma pesquisa rapidita em tua biblioteca? Que te parece? Olé! Em 97, Mara assumiu o Mundo Maravilha, que tinha uma proposta mais educativa. Está começando. Estreia. Novinho em folha. Que nem neném. Que nem bebê. O nosso Mundo Maravilha. O programa lançou um dos quadros mais famosos da Mara aqui na Record TV. O Alô Mara, onde os telespectadores respondiam perguntas para ganhar prêmios. Você fala mais alto um pouquinho. A ligação tá baixa? Tá baixa? Mara mora num belo apartamento de 2 andares no bairro Nobre de São Paulo. Ela nos mostra os discos de ouro que ganhou ao longo da carreira. Ao todo, ela vendeu mais de 8 milhões de cópias. E claro que não poderiam faltar alguns figurinos da época dos programas infantis. Mara guarda tudo com carinho até hoje. Gente, olha só que colorido. Mara gostava muito. Gosta ainda? Sempre gostei. Sempre? Isso. Por que o colorido? O que, que ele te remete assim? Ah, eu amo arco-íris. Arco-íris, maravilha. Michael, aqui a cinturinha. Ó, igual da Sandy. Igual da Sandy. Agora tá o dobro. Vamos fazer uma dupla? Chulé e Frieira. Maravilha. O ciclo dos programas infantis chegou ao fim. E Mara voltaria à Record TV anos mais tarde para enfrentar um novo público, o adulto. Porque por um tempo eu pensei em parar. Tipo, eu não me vejo mais
no mundo artístico. E aí surgiu o convite para apresentar o Gospel Online. Teremos clipes internacionais, yes, parada de sucessos, bate-papos e muito, muito mais para você. O programa de entrevistas A Noite é Nossa foi um desafio ainda maior. Eu era muito acelerada e hoje eu uso mais as minhas duas orelhinhas, né, do que uma boquinha só. A noite aqui é... A noite é nossa. Em 2015, Mara participou da 8ª edição de A Fazenda. E causou, que foi uma maravilha. Eu amo esse lugar! Amo! Amo, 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 amo! Foi justamente no reality da Fazenda que eu vi que o meu mundo não era de Peter Pan. O mundo não girava em torno, sabe, de Mara Maravilha. Carol, rolou de tudo. Tô passando passa de novo, passa de novo, passa de novo, vai! Eu sou assim, eu não guardo mágoa. Eu quero guardar saúde e dinheiro. Oh! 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 Para, para com isso, cara! Ai, eu me arrependo do que no final eu fiz com o Douglas. Sem papas na língua, autêntica, uma mulher que fala o que pensa. Assim é Mara Maravilha. Antes de ser sucesso como profissional, eu procuro ser um sucesso como ser humano. E por isso, muitas vezes, eu sou interpretada de forma, assim, totalmente contrária à que realmente eu sou. A apresentadora chegou aos estúdios da Record TV e ficou maravilhada com a surpresa que preparamos para ela. A reprodução de parte do cenário de Mara Maravilha Show e do A Noite é Nossa. Eu tô amando. É? Ah, eu tô me sentindo viva. Viva, maraviva, maravilha, não é nem maravilha, maraviva. Aqui, Mara fez uma viagem no tempo e lembrou de um depoimento que a mãe deu na estreia do talk show. E eu descobri na Mara um talento assim, ela era inexplicável, ela já com certa pouca idade, ela já fazia adaptação de texto, ela interpretava, ela cantava, ela gostava de apresentar, ela fazia programa dentro de casa. A minha mãe, ela me ensinou que, olha, você tem talento, só que nunca se esqueça que mais do que o talento, o que vai valer vai ser a sua perseverança. Mara também ganhou um então, presente. É o seguinte, deixa eu ver se a Mara me ouve. Alô, Mara, você me ouve? Oi, Michael. Mara. Oi. Isso aqui é seu, tá? Vou levar de presente? A Record sempre de olho em mim. E ela fez questão de falar da importância que a Record TV teve na vida dela. A Record é isso. A Record é evolução. E cada dia vai evoluir mais ainda. A Record é minha. A Record é nossa. Parabéns, Record. Nós amamos a Record. Alô, Boinha. Liga na Record. Avisa pra todo mundo aí da Bahia. Vai ser extraordinário, meu bem. É no domingo espetacular com o Michael.